gostei bastante do jeito que ficou o som da bateria, as coisas diferentes que aconteceram, que a gente colocou até saco de areia dentro do bumbo, mas ficou muito legal. E a pele da caixa, que foi uma Evans 360 que eu nunca tinha usado, que eu gostei também. O resto eu usei de sempre. Relacionados à palheta e tal, que é uma coisa diferente que eu costumo fazer, não costumo fazer, não costumo usar palheta. Foi legal, foi bom, foi uma experiência boa. E basicamente foi isso, né? Usei o TC Electronic, né? Um cabeçote para gravar, as cordas novinhas do baixo e o Fender, né? A Gad Lee. A gente gravou com o Felipe Eregion, do Ananf, e ele estava acabando de voltar da gravação. Tava com tudo muito fresco na cabeça e isso foi bem legal. As guitarras a gente usou um Mesa Boogie do Rectifier e um JCM 2000. E a gente usou as minhas duas guitarras, uma Gibson Les Paul e uma Gibson Explorer. Eu achei que elas se complementaram muito bem assim na gravação. Que é um estúdio que tá se especializando em banda de metal, né? O Fernando, que é o dono lá do estúdio, ele tá sempre investindo em coisas novas. Tá muito orgulhosa do resultado final e a gente espera que vocês gostem. Bom, e agora nós estamos fechando, né, um show novo, trabalhando essas músicas que nós gravamos. Vai ser irada essa nossa nova turnêzinha para divulgar esse nosso EP, esse nosso CD. Vai ser lindo. Vai. Tchau.